tudo bom contigo? Eu sou o Mão, é isso aí galerinha, começando mais um vídeo aqui na Craft Studios e dessa vez trazendo de volta aí, né, como sempre, toda segunda, quarta e sexta tem episódio novo aqui dessa série do Minecraft Realms, jogando aqui no Minecraft do Windows 10, como você tá vendo aí, até a minha gamer tag aqui, o meu nome no jogo é diferente, Mão Youtuber, pode me seguir lá, vamos trocar ideia, vocês podem ver também as mensagens que eu tô mandando ali e tudo mais. Agora, sem muita enrolação, a gente vai lá direto pro Mundo Realms, que tem uma coisa muito legal pra mostrar pra vocês, mas ó, antes de vocês entrarem lá pra ver, deixa bastante like aí, comenta bastante pra poder continuar rolando essa série aqui no canal, beleza? Então, comenta bastante, deixa muito like e compartilha com todo mundo que tá jogando aí, que tá jogando Minecraft do Windows 10, a galera que joga aí nos servidores também, e é isso aí, que joga no Pocket Edition, no Xbox, enfim, todo mundo, beleza? É isso aí, agora vamos lá pro vídeo. Então é isso, estamos aqui dentro já do jogo, olha só, vamos ver o que tem de novo aqui nessa loja maluca. A loja das coisas muito cara, tem aqui esse mitologia nórdica, ah, tá, enfim, tá, deixa pra lá. Vamos então agora entrar lá no nosso Realms, é isso aí galera, vamos entrar aqui. Real Demon Youtuber, vamos ver como é que tá a paradinha ali, como é que tá a galera, se eles estão de boa. Ó, deu algum problema que o Mine Games BR saiu e eu coloquei ele de volta, e logo logo vou fazer um episódio pra colocar mais gente aqui no Realms. Agora, vamos entrar lá pra saber o que que eles estão construindo, porque tá muito legal esse mapa, tá muito maneiro. E ó, eu tô vendo que tem muita gente, mas tem muita gente mandando a gamer tag aí pra poder entrar. Então no próximo episódio eu vou colocar 5 pessoas, beleza? 5 pessoas dentro aí da lista que podem entrar, tá bom? Lembrando que esse é um Realms que cabe em 10 pessoas, então pode acontecer de estar todo mundo online ao mesmo tempo, beleza? Então vou colocar 5 pessoas aí dentro desse Realms, beleza? Pra ver se vai dar certinho. Deixa eu ver se eu tenho comida aqui, vamos comer um pãozinho já. Né, galera? Vamos comer um pãozinho. E vocês já estão vendo aí no canto ali, ó. Não nesse canto daqui, mas no canto de lá. A surpresa ali, ó. Olha só que legal que ficou a nossa torre, galera. Ficou muito, mas muito, muito legal. Deixa eu mandar aqui, ó. Fala oi pro vídeo. Tá o John aí, galera. Tá aí no servidor aí o John. Vamos ver quantas pessoas mais... Onde que eu consigo ver quantas pessoas tem aqui? Porque no Minecraft normal você aperta o Tab. E aqui, é no ESC? Não? É no ESC, é. Pois é, tá aqui, ó. Tá eu e o John, estamos aqui dentro do servidor. E alguém deixou os barquinhos aqui, ó. E eles estão presos aqui, porque não dá pra passar pela ponte. Tem que fazer uma ponte maior, talvez. Mas, enfim. Vocês lembram que no vídeo passado eu tinha pedido pra vocês darem a sugestão se eu fizesse ali uma torre de madeira ou de pedra. Madeira versus pedra, pedra versus madeira. E aí, o que aconteceu? A maioria ali dos comentários ali, pelo menos dos que eu olhei, tava pedindo pra fazer uma torre bem legal de pedra e fazer aquela outra pedra trabalhada, legal. Beleza. Aí, quando eu entrei aqui no servidor pra construir e tal... Olha o que eu olho aqui desse lado, está feita a torre. Olha essa torre que maravilhosa, já eu vou dar uma olhada nela, nem fui ver muito o que eles fizeram aí, né? Quem foi que fez e tudo mais. Já eu vou dar uma olhada, cadê o John aí, ó? E aí, John? Beleza? Uhul! É nóis! É isso aí. Agora vamos dar uma olhadinha aqui nas placas aqui, mão, o... DaviCraft queria saber se dá pra eu fazer um lugar para as pessoas arrumar a placa, tá. Ah, dá sim. Deixa eu ver se eu tenho uma plaquinha pra mandar pra ele aqui, ó. Eu vou fazer assim, eu vou quebrar essa placa. E vou colocar aqui, ó. Dá sim. Dá sim, tudo junto é ruim, hein? Pronto, dá sim, tá feito aqui. Aê, beleza. Depois eu ajusto isso aqui. Vamos dar uma olhada aqui dentro, ver se colocaram mais alguma... Calma, colocar uma plaquinha aqui. Ô, mano, o Mines Game BR deixou um recado pra você lá perto da minha casa, atrás do portal do Nether. Ah, o John que mandou? Beleza, deixa eu ver se tem alguns presentes aqui pra mim. Ah, tá, beleza. Agora aqui embaixo. Aqui, não, aqui. Tá, beleza, tá tudo certo aqui, tudo continua igual. Tem um carvãozinho aqui, vamos deixar ele aqui, beleza. E é isso. Vamos agora ver o mundo... Ah, o mundo não. O que, que tem ali atrás? O que, que tem no portal que ele falou? Tem um portal ali, galera. Cabana de encantamento feito pelo John. Aqui, beleza. Aqui, aviso. Gaste próximo ao portal. Ah, se eu entrar, tem que tomar cuidado.
Ah, deixou um recado aqui. Foi aqui que ele deixou? Vamos ver. Meus itens, pode ficar à mão, não vou poder ficar mais tempo no Realm, porque minha team. No Realm, porque minha team. Faz um Realm pra gente fazer série e gravar. Aí eu vou colocar outro inscrito. Obrigado por tudo. Aí você coloca outro inscrito. Ah, não entendi direito. Eu acho que o que ele falou aqui é que ele não vai mais poder continuar aqui, porque ele vai ter um outro realm para poder construir e tal, a team dele, né? E tal. Beleza, Mind Games. Beleza, é nóis. Então, galera, ó, no próximo vídeo eu vou colocar 6 pessoas, beleza? 6 pessoas. Tranquilinho? É nóis. Tá feito, então. Aqui os itens dele, ó. Tá aqui. Quem entrar primeiro das 6 pessoas vai poder pegar os itens dele aqui à vontade, beleza? Então tá dado o recado aí do Mind Games. Valeu por ter participado, por ter entrado aí. E é assim mesmo. Essa série é pra durar bastante, pra fazer muita coisa nesse mundo bem legal aí. E é no normal. Meu Deus, olha o que fizeram ali. Vamos dar uma olhada. Isso eu não tinha visto ainda. Vamos lá. Agora aqui, o que eles fizeram ali, galera? Aqui. Vamos seguir o John. Será que é para minerar? Ou é a casa dele? Ah, é a casa do John. Sua casa? Ah, ele colocou até ali, ó. Explode de like, galera. Quero ver todo mundo, ó. Tá aí nesse ponto do vídeo. Não deixou o like ainda? Deixa o like agora, agora, agora. Agora. Vamos ver o que mais que tem aqui. Ah, aqui é mina. Deixa eu agradecer ele aqui. Obrigado pelo presente. Sim, a nova casinha. Ele tá fazendo uma nova casa aqui. Ah, entendi. Beleza. Agora, vamos dormir pra ficar claro. Vamos dormir, galera. Vamos dormir pra ficar claro. Deita aí. Deita aí que eu vou deitar lá na minha cama. Deixa eu correr porque tem zumbi vindo. Tem um zumbi ali perto, eu já vi. Ah, meu Deus. Não é por aqui. Aqui, beleza. Agora bora correr. Bora correr. Pra poder dormir, pra não dar nenhum zumbi, nenhum bicho atrapalhando o vídeo aqui pra vocês. E é nóis. E daqui a pouco eu vou olhar aquela torre ali. Fantástica que fizeram. Quero saber quem foi que fez ela agora. Deixa eu só deitar e já vou lá. É isso aí. E ó, galera, se você não tá entrando, não consegui colocar você ainda, espera, tem paciência. Vai ter muito episódio ainda, vai ter muita coisa para rolar nessa série aqui do canal. Então, não fica chateado, tem paciência, fica aí, continua acompanhando. E o mais importante é, comenta sobre o episódio, dá ideias do que a gente pode fazer aqui e tal. Não fica só pedindo para você entrar, porque fica muito flodado, então não consigo ler o comentário de todo mundo. Então comenta o que que eu posso fazer mais aqui de interessante. Olha, construíram coisas ali também. Vou dar uma olhada lá depois. Vamos agora olhar esse farolzinho que fizeram. Olha só, fizeram até uns banquinhos aqui e tal. Vamos dar uma olhadinha como é que tá a casa do Davi agora? O que que é isso? Fiz com a ajuda da Carol, espero que vocês gostem. Caminho. Ah, tá, os cantinhos dos inscritos. O que tem aqui? Deixa eu ver o que eles fizeram aqui. Cantinho dos inscritos. Vou abrindo conforme o tempo. Ah, baú de placas. Ah, pra galera vir aqui, deixar placas e tal. Legal, gostei da ideia. Gostei muito da ideia, gostei bastante. Pra galera poder entrar aqui. Ops, tô eu deixando as minhas tochas aqui no lugar. De novo. Então vamos lá agora dar uma olhadinha nessa torre fantástica que fizeram aqui, ó. Que isso, incrível. Depois eu venho dar uma olhada na casa do Davi ali, pra ver o que que ele fez. Bora lá. Nossa, essa torre ficou muito legal, mas muito legal mesmo. Feito por Carol e Sté, irmã da Carol. Nossa, um beijão, Sté. Beijão, Carol, também para você. Obrigado por essa torre aí. Tenho certeza que todos os inscritos vão gostar. Galera, quem tá assistindo aí agora, deixa uma nota para essa torre que ela fez aí, ó. Uma nota bem legal. Eu dou nota 10. Só pelo trabalho de ter feito tudo isso aqui, assim. Nossa, já dou nota 10. Vamos ver aqui agora. Área de mineração. É, aqui era uma mina. Lembra aquela mina que tinha os baús do lado? Aqui assim, ó. Deixa eu descer aqui, ó. Aqui, ó. Exatamente, ó. Os baús aqui, ó. É aquela mina lá.
Nossa, muito bom. Muito interessante. E agora vem pra cima, tá, beleza? Vamos ver, vamos subir lá no farol. Esse aqui não é bem uma torre, é um farol que elas fizeram. Mas funciona, né? Funciona como torre e tal, ó. Já dá pra ter uma vista aqui, assim, da área aqui, da vila. Vamos lá mais pra cima. Tem uns baúzinhos, pra que que serve aqui? Deixa eu ver, nada. Beleza. Dá pra ter uma vista mais ampla ainda. Agora vamos lá pra cima. Aqui. Nossa, tá chegando. Nossa, já dá pra ficar aqui, ó. Olha só que legal, galera. Olha só que maneiro. Aliás, teve gente nos comentários falando pra eu fazer a estátua do Creeper Redentor aí. Vou fazer sim, aqui, junto com a galera do servidor. Porque quem acompanhou a série do Minecraft ADR sabe que eu fiz lá, naquela série lá, a estátua do Creeper Redentor. Muito bom. Ficou bem legal. Eu vou fazer aqui sim também, beleza? Vou fazer aqui só pra deixar registrado aí no servidor o Creeper Redentor. Vamos subir mais ainda. Meu Deus. Ah, aqui, ó, é o farol onde vai iluminar tudo. Nossa. Tem aqui glowstone, tem também tocha, tem um monte de coisa. Meu Deus do céu, isso é muito, mas muito legal. Muito legal. Parabéns para as duas aí. Para a irmã da Carol e para a Carol também. Aqui, vamos lá então agora descer de vez. Será que dá para pular daqui? Será? Meu Deus, eu vou fazer uma coisa. Crianças, não façam isso aqui. Não façam nos servidores, beleza? Colocar coisas extras assim. Agora vamos tirar daqui. Beleza, pronto. E agora vamos pular, galera. Vamos lá para baixo. Eu ainda não sei se nesse mine é tudo tranquilo pular na água assim. Vamos ver. Uhul! Tranquilinho, olha eu aqui, ó. De boa, suave na nave. Vamos dar uma olhadinha agora aqui na construção que eles fizeram aqui do lado da padaria. Na verdade, acho que isso aqui já é a padaria, né? Eu lembro que tinha uma história assim. Vamos ver, tem plaquinhas ali. Tá cheio de trigo. Deixa eu ver. Loja do Davi. Custa uma pepita cada item, porque cada item em casa for, porque custa 5 pepitas. Calma, não tá muito explicado não, não entendi direito, vou ter que explicar melhor, viu? Ô Davi, que custa quanto que custa uma pepita e que custa duas? Aqui então, ah, é aqui a padaria, aqui sim, que é cheio de pão, vamos ver como é que tá. Tiraram os pão que eu pus? Ah não, tá aqui. Aqui os pãozinhos. Falando nisso, vamos pegar mais pão? Vamos fazer mais pão? Aproveitar o nosso que a gente tá trabalhando aqui e tal. Fazer mais pão. Bem legal aqui. Ó, não se esquece, próximo episódio eu vou colocar 6 pessoas. Ih, quebrei um negócio que não tinha feito ainda. Quebrei outro que não tinha feito ainda. Vou colocar 6 pessoas aqui. Uma vai entrar no lugar do Minegames BR e outra vai entrar aí. Outras 5 vão entrar aí pra poder curtir e jogar com a gente aqui no servidor. Lembrando que é pra jogar de boa, sem destruir, sem bagunçar e tal, beleza? Vou ver os comentários e, ó, tem que ser comentário sobre o episódio. Não adianta só colocar, ah, me coloca aí, eu tô desde o primeiro episódio assistindo. Não, comenta sobre esse episódio aqui que vocês estão vendo, alguma coisa aí que você viu, comenta sobre a nota lá do farol e põe junto a sua gamer tag pra eu poder ver que você tá acompanhando a série, beleza? Então agora vamos aqui plantar o nosso trigo, deixar plantadinho, nasceu mais um, aê. E depois fazer os pães ali para ajudar o Davi na padaria do Davi. E aliás, quem entrar no servidor faz isso também, viu o trigo aí, ó, vem, planta, pega na verdade, pega, replanta e vai lá, coloca lá na padaria, lá que a padaria é para todo mundo, gente, para todo mundo. Vocês viram? Entrei no servidor hoje com fome, ó, tô com fome, agora o que eu vou fazer? Vou comer pão, e depois que eu gravar esse vídeo, o que eu vou fazer? Eu vou comer pão também, de verdade, galera. De verdade eu vou comer pão hoje. Daqui a pouquinho, pão francês, que chegou no mercado gostoso, com manteiga, nossa, muito bom. Então vamos lá agora, pena que não tem como fazer isso aqui, né? Pessoa, se desse pra fazer um pãozinho igualzinho do pão francês? Ai, ai. Então vamos lá agora, colocar aqui, finalizar... E colocar o pãozinho lá dentro da padaria. Cadê a padaria? Cadê aqui? É nóis. Aqui. Nossa, tem aqui o forninho. Engraçado. Ai, ai, ai. Beleza. E vamos encher de pão aqui de novo. Carregar os pãos aqui. Ah, dá pra fazer mais um ainda. Ó. Dá pra fazer mais um. Aqui. Vamos colocar pelo menos uns
15, 20 pães. Pronto, já foi, carreguei de pão aí. Vou colocar também os trigo. Os trigo não, a semente. Aí, pronto, beleza. Beleza, perfeitinho. É isso aí, galera. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo aqui. Se você gostou, não esquece de deixar um super like, comentar bastante para poder ter chance de entrar no próximo episódio. Não se esquece, eu vou colocar 6 pessoas aqui dentro desse Realms, beleza? Então é isso. Valeu, muito obrigado para você que assistiu até agora. E é nóis, bora curtir esse ano jogando junto, todo mundo.